Fala galera, depois de duas semanas sem jogo, estamos aqui novamente no Maraca. O Daniel tá animadíssimo pro jogo de hoje. Sempre. Jogo 4 horas, tu sai de casa almoçado, dá uma lombeira mesmo. Tô aqui comigo também. Mas hoje tem uma animação a mais, né? Que foi ontem o anúncio do retorno do Marcelo. Então vai ter mensagem no telão, vai ter umas coisas diferentes, fanfarra tricolor. É isso, lá de dentro eu pego mais pra vocês. 3h10 em torno do Maracanã aqui. Até um momento legal, muita gente entrando cedo, né? Porque pediram pra estar cedo, como eu falei, da fanfarra, anúncio do Marcelo. Vamos entrar logo, vamos andando. Entramos aqui no Maraca já, 3h15. Hoje tem copo novo, copo do John Arias. Vamos pegar aqui o nosso. Os gringos da Dinamarca aqui, gastando dinheiro, comprando lá do estado do Fluminense. Vamos dar uma olhadinha na fanfarra agora. Tem que ser. Eu te amo demais. Arrepia, não tem como. Entrada do time em campo para Fluminense Portuguesa. Torcida ainda estava lá fora na fanfarra, né? Começando a chegar na arquibancada. Meu grande amor, graças a Deus, eu te coro. Come on.
Primeiro tempo péssimo do Fluminense. Vim até aqui fora para respirar, porque tá um calor insuportável ali na arquibancada do Fluminense. Tá muito cheio o açougue. Ali embaixo onde eu fico tá bem lotado, mais do que o normal, então tá muito calor. Mas o que mais me assustou foi o primeiro tempo do Fluminense, né? O Fluminense tem jogado mal os primeiros tempos. É, com o Vasco foi assim, mas voltou melhor no segundo tempo. Vamos torcer para voltar melhor, porque esses três pontos hoje são importantes, né? Tendo visto que a gente vai ter um clássico com o Flamengo, próximo jogo em Brasília. É isso, vamos embora. Lembrando também para vocês que o nosso vídeo está sendo patrocinado pela Extractor Bank, tá? Vou deixar o QR Code aqui, no link da descrição tem o Zap. Entre em contato para conhecer um pouquinho melhor da nossa franquia. É uma oportunidade de negócio bem bacana para vocês, ter uma renda extra, tá bom? Entra aí, Extractor Bank, fácil, rápido e seguro. Começa o segundo tempo, começa 0-0. Lima entra no lugar do David Braz. É isso, é o técnico maluco. Mas é isso, vamos pra cima, vamos ganhar esse jogo. Oh!
Que gol foi esse? Puta que pariu! Porra! Caralho! Maracanã, Fluminense 3, Portuguesa 0.
mais amado.